So good pick for Na'Vi. Now Sport's already achieved 50%. Oh my god, I'll get back to that in a minute! He's in city. Yes. Double with Yamal, he come back. Let's stay there. Como que isso foi HS, cara? Momentos onde pro players jogam como cheaters no CSGO. E nesse mês, para participar do sorteio de várias facas e uma AK-47 arabesca dourada especial times brasileiros classificados para o Major Rio, ao depositar no CSGO.net, utilize o cupom RIO2022. Utilizando o cupom RIO2022, você ganha 40% de bônus em seu depósito. E preenchendo o formulário, participa de sorteios exclusivos e super especiais. CSGO.net, o melhor e mais seguro lugar para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Use o cupom RIO2022, o link do site e do formulário você encontra na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337, rapaziada. No vídeo de hoje, eu trago uma proposta diferente. Eu quero provar para vocês que se o Simple não fosse jogador profissional, ele já estaria banido. Ele já estaria banido do CSGO. Mesmo não sendo hacker, o número de denúncias e a quantidade de jogadas suspeitas que ele faz. Enfim, eu não estou falando que o Simple é cheater. Porém, ele já se provou. O cara já foi o melhor do mundo por duas vezes. Enfim, já foi campeão de Major, sendo MVP. As jogadas que eu vou mostrar aqui, ele fez contra os melhores do mundo. Mas vamos supor que o Simple fosse um Togs da vida. Um cara novo, jogando lá no interior da Ucrânia, fazendo tudo isso de jogada, sem ser ainda um jogador profissional do Tier 1. Nossa, ele ia sofrer muito, mano. Muito mesmo. Vamos juntos assistir aqui a um vídeo com algumas jogadas de pro players e muitas jogadas do Simple que, mano, tem até uma jogada do Vini aí que, cê é louco. Antes, quero pedir, por favor, se inscreva no canal, rapaziada, dá um like nisso, mano. Eu já falei 500 vezes que o meu sonho é ter 1 milhão de inscritos. Hoje temos pouco mais aí de 788 mil. E 51,4% das pessoas que assistem os meus vídeos não são inscritas. Por mês, o canal soma aí mais de 1,6 milhões de espectadores únicos. Ou seja, mais de 1,5 milhão de pessoas assistem os meus vídeos por mês. Se inscreva no canal, amigo, por favor. Ó, o cafezinho já tá aqui. Essa jogada do Simple eu não conheço, eu não sei qual é. Mano, o bicho é bom mesmo. O varado é comum, tá ligado? Agora, o varado com spray transfer, muito conhecimento, mano. Muito conhecimento. Manese, mano, sai 1x3. 1, 2. Já tá 1x1. He's on a HUD, you know? He's again no pé. I know, yeah. É porque ele era da nave Júnior ainda, mano. Ah, eu lembro. Mano, eu lembro desse clipe. Eu vi esse clipe 2 anos atrás. Cagada, vai. Um pouquinho de cagada, óbvio, né? Mas só consegue quem tenta. Ele tentou e foi um pouquinho consciente no mínimo, tá ligado? Você é louco. Cachoeira. Qual a chance, rapaz? Qual a chance, rapaziada? Tá maluco. Qual a chance, mano? Olha o Steel ali na... Pegou o pixel e tirou. Caraca, pulinho, pegou a informação. O Simple já matou um ali, eu não vi aqui o do Simple. Ele já matou um. Não vimos aqui o... Simple checks into secret with the scout to start things off. E ele vai pintando varado. Mano, inacreditável. Goodbye, Oscar. Thank you for playing today. Esse clipe é inacreditável, cara. What the? Olha o Nicola. É outro que é o rei do tap, mano. A gente fala muito do screen, mas o que o Nico fez aqui também é sensacional. Simple novamente. 1 2. Não, I don't know. Smoke. Smoke varanda tá favorável aí pra ele. 3.
Bom, Filatro, tomou no time. Insane kill. Mano, presta atenção, presta atenção. Isso daqui é o Simple jogando uma face hit contra outros pro players, tá ligado? É, não é uma partida profissional, mas só tem pro player aqui. O Juan Flatro ali, o Sinops, enfim. Esse Luck, toca a foto da G2, não sei quem é, enfim. Magisk no time do Simple. O Simple, eu falo, ele smurfa contra pro player, tá ligado? Uma coisa é o global smurfar com a águia. O águia smurfar no ouro. É, o xerife smurfar no prata. O Simple smurfa contra os melhores do mundo, mano. Olha esse 4 cara. Essa partida aqui tava tudo dando certo, play. Absolutamente tudo. Que acabou. Vini Fúria. Quem não conhece essa? Nunca vi isso. Quem não conhece nunca essa? Vi isso, cara. Nunca vi isso. Quem não conhece essa, mano? Vini na época da Fúria. Guerri tava jogando. Que é isso, mano? Guerri tava jogando e quase com a mesma quantidade de kills ali que o Steel. Olha o Zayu. Mano, o Zayu, na minha opinião, é um dos AWPs mais agressivos do CSGO. Mano, quase que pega o terceiro. No-scopes himself through the smoke while flash to get a kill. There's no accounting for that. And another one. This is absolutely illegal, isn't it? Just said he wasn't exactly having the impact. Tudo dá certo com esse gordão, velho. Ó o Manessa. Um. Acho que é air, ué. E essa AWP Gunner aí com 4 de Ignis. Vale uns 50 mil dólares. Double with him, only come back. Yeah, stay there, I have it. We have it, we're perfect. Como que isso foi HS, cara? Panel automatic. Track on now. Expects the follow from Twist, but loses the fight. Now Kusta is low. Does Twist have a kit? Yes, he does, and a scout. Oh, here we go. Oh, God, I'm not. Também é muito esquilado, né? What? Oh, that's the badger. That's what you want to see. Oh, Chris. Tá até hoje jogando Major. Em alto nível, mano. Ah, essa é o dois no scopes. É que na época não tinha que o feed específico pra no scope. Simple, I don't know, man. If he just comes in with that, there's no side improvement. Apex gonna get close. This time olha essa G2, mano. IDK, Shox, Body, Apex e KNS. Tira também. Oh my god, taking down NBK. That's outrageous. Olha o Nip. Na época de Krieg. Da Krieg era boa. Right. Nice. Todos esses seriam denunciados demais, assim. Se não fossem pro players, tá ligado? Se fosse um random no MM, você ia denunciar, mano. KNS! Bomb down and in favor of G2. Frozen off and alive! That's insane. Excuse me, I'm sorry about that. That's a bit much. You're gonna have an ace on that. Real motivo da aposentadoria de KNS foi essa bala aqui. Isso daqui pra um jogador de CS é equivalente a uma entrada do Fagner pra um jogador de futebol. Tipo no Ederson! Meu pai amado. E agora, vamos ver se o Nexica convert o spray. Parece que ele já fez o que ele está fazendo para o Ace. Ele está em tempo, ele tem que fazer 4 defus. Ele jumps up again. Oh, it's good! It's good! It's gonna be close! I think he's done it! The ganhou ace ainda. Clutch from Frozen! Ganhou. Oh, I can't believe it. Oh my goodness, I'm so sorry for anybody listening. Hiko alone, he's been spotted now. Five shots of the Spammers. What is that? What is that, Hiko? Can you please explain what the hell's going on? Mano, he's so tá far o away, Hiko, he hasn't got a kit. Parece but tempo surely he's falar done nesse cara, all the way back. 5 HP and Hiko. Jogou muito, jogou that muito. That is one of the most broken things ali foi um preferizinho padrão, aquela posição ali, mano. Normal, o cara. O cara tá lá. Aquela primeira bala de famas. E só fica a cabecinha pra fora quando o cara tá ali. Ó, Manez. Usando uma Dragon Lord Souvenir, ó. Um. Dois. Nem ouvi esse cara. Esse é o 5? É o 5. Deve escutar a voz. Dois. Vai, fala. Pezinho antigo, hein? Ele escutou o cara pulando. Bagulho é Copa, tapa na xere. Time. Timezinho. Mano, safado. Olha o beat.
Balinha também do bicho. Opa. Bonés de novo. O negócio aqui é... Vou voltar pra pegar o pixel, tá ligado? Nem pra ver a jogada, mas pegar o pixel. Ó, ele travou nesse... sei lá o quê. É, tirou na altura da cabeça. Que isso, Monés. Nossa, que saudade da cast antiga. Tinha MBR do outro lado, ó. Falando do MBR do outro lado era o Fer. Tomou uma balinha do Fer. Se humilhou. Você acha que o Fer, se estivesse jogando no MM e tomasse uma bala dessa, ele não denunciaria? Não tá legal, não tá funcionando. O que é, moleque? Ele denunciaria. Mas já que é o Simple, ele não denuncia. Mas se não fosse o Simple, ele denunciaria. Isso é muito óbvio, tá ligado? Os caras fazem umas jogadas muito hackers, pô. Olha o Nico, mano. Olha o Simple, vai humilhar. Matou 3x1, ele já matou um, agora tá 2x1. Nossa, Simple сквозь Смоченский разрушает жизнь мира. Мол, остается один и только что. Ситуация 1-3 полностью переворачивается при помощи Александра. Что? Ó, tô falando. Dá essa demo pra alguém. Tapa ali o nick de todo mundo pra ninguém, né? Enfim, saber que é pro player e saber que é o Simple principalmente. Vai denunciar, mano. Que isso, gente? Não tem explicação, velho. Você viu? Porra, é essa, gente? Dois. Nico também é outro. Nem é Alper e tá metendo uma dessa. Ah, essa a gente conhece, né? Pô. Essa não tem como. Tome. Nossa, jogada aí. Se puder, mas até hoje ninguém nunca conseguiu replicar essa jogada, tá ligado? Aí foi mais safe. Nesse caso é mais safe, porque ele tinha informação do cara ali, todo mundo sabe que vara, tá ligado? Ele tinha uma noção de onde o oponente estaria. Agora, aquela de duas jogadas atrás, meu pai, mano, você é louco. Não, não há explicação. Ele não vai varar de novo, né? Ah, não, para. Acaba o vídeo aí. Tamo junto, galera. Eu e Rian vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou! Não, acaba não. Tem mais um. Big reposition. Tema do Simple. Ah, eu sei qual que é essa. Essa também foi insana. Mas, mano, essa daqui foi reflexo, tá ligado? O cara passou na tela dele, enfim. Agora, do Monese? Você é louco, gente. Maluco, mano. Inexplicável. Inexplicável. Aquela do Simple. Mano. Assim, não foi a mais bonita, mas a mais cheater, na minha opinião, foi a matando dois ali na smoke. Aquilo lá foi bizarro, mano. Inacreditável, gente. É isso. Se inscreva no canal todos os dias. 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade, relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Tamo junto. Valeu. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Fá.